semana de preparação foi muito boa. A gente procurou ajustar muitas coisas ainda que precisam ser melhoradas, serem ajustadas. A gente procurar evoluir em alguns aspectos que a gente entende que está numa crescente, numa construção de ideias. Então, essa semana sempre espaçada na competição nos possibilita a poder pensar, programar a semana de um prazo não tão longo, mas também não tão curto, né? Levando em consideração o início da semana, que é mais ainda de recuperação dos atletas que fizeram 90 minutos ou próximo dos 90 minutos. Mas a gente procurou estudar muito o adversário, colocar algumas ideias para esse jogo, potencializar aquelas coisas boas que a gente vem fazendo, né? Retomar aí algumas coisas que precisamos ajustar, principalmente também no aspecto psicológico, né? Um pouco da tranquilidade para os atletas, saber que a gente não vai ganhar nenhuma partida de qualquer jeito, que às vezes aquela ânsia de fazer o resultado, de ganhar, às vezes pode estar atrapalhando um pouco em algumas tomadas de decisões dentro do jogo. Então a gente procurou conversar, ajustar, passar tranquilidade e seguir convicto naquilo que a gente vem propondo no nosso dia a dia. Estudamos bastante a equipe deles. A gente sabe que vai ser um jogo muito difícil, é um jogo onde exige, que nem eu falei, muita concentração, vai ser decidido em detalhes, é uma equipe muito forte, uma equipe que marca muito, tem um sistema defensivo muito forte. Só que dentro de casa a gente é forte, tem que minimizar os erros, aumentar nossa produção e aí sim fazer uma grande partida para sair com os 3 pontos.